Por conta da pandemia, a gente acabou não podendo entrar no Palácio Piratini para conhecer, mas na internet tem um tour guiado virtual. Pelo portão, nós vimos um carro estacionado. Ali também era onde Borges de Medeiros estacionava sua carruagem. Esse carro foi o primeiro carro do estado do Rio Grande do Sul. Era um Ford que chegava a 20 km por hora e funcionava a manivela. Há histórias e lendas de que existe 4 túneis subterrâneos que saem do Palácio Piratini. Ao norte, vai para o antigo Cais do Porto. Ao sul, leva para a Rua de Trás, a Rua Coronel Fernando de Machado. Ao leste, leva para a Praça Raul Pila, que é próximo ali do Mercado Municipal. E ao oeste, vai para aquela região do gasômetro. Foi encontrado um mapa dos túneis de Porto Alegre, junto dele uma carta onde dizia que esse mapa tinha que ser entregue a Bento Gonçalves, que foi o líder da Revolução Farroupilha. Ele tendo esse mapa em mãos, ele ia saber um túnel para ter acesso ao Palácio Piratini, que era a sede do governo do estado. Na construção do Palácio Farroupilha, um desses túneis foi interrompido. Na ampliação da Avenida Borges de Medeiros, que passa embaixo do viaduto Otávio Rocha, foi encontrado um desses túneis. Pode não passar de uma lenda, uma especulação. O mistério vai continuar, porque quem poderia ajudar a decifrá-lo não deu muitas pistas. Oportunamente, eu vou lhe dar um depoimento a esse respeito. Mas agora, ainda não. Vai ter o seu momento. Oportunamente, eu vou lhe dar um depoimento a esse respeito. Mas agora, ainda não. Catedral de Porto Alegre, a Igreja Matriz Nossa Senhora, Madre de Deus. Essas duas torres levaram 20 anos para serem construídas. O Papa visitou a cidade, eles derrubaram a antiga igreja matriz, fizeram uma igreja ainda maior que se transformou na Catedral de Porto Alegre, que é essa que a gente está vendo hoje. São Lucas está acompanhado pelo touro nessa imagem por narrar seu evangelho no templo, onde animais eram ofertados a Deus, e um desses animais era o touro. Sim. São Marcos está acompanhado do leão, pois seu evangelho mostra Cristo como rei e inicia no deserto, onde havia animais selvagens. Além disso, o leão representa a força do povo cristão. São Mateus está acompanhado por um menino alado, um anjo, pois seu evangelho foca na origem divina de Deus e na sua descendência humana. São João vem acompanhado da águia por sua grande capacidade intelectual, pois trazia ao seu tempo os ensinamentos de Jesus. Ele morreu com quase 100 anos, foi o único dos apóstolos que não foi morto pelos perseguidores. O presidente da província de Porto Alegre liberou a obra para a construção do Teatro de São Pedro, porém iniciou a Revolução Farroupilha e só depois de 23 anos ela foi construída. Depois de 7 anos chegamos aqui na cidade de Essa avenida se chama Borges de Medeiros, ela passa embaixo do viaduto Otávio Rocha. Borges de Medeiros, ele foi o presidente do estado do Rio Grande do Sul e morou dentro do Palácio Piratini. Frio? Frio! Tá ligado?
gente está aqui no viaduto Otávio Rocha. Essa parte de cima se chama Passeio das Quatro Estações. E em cada ponta desse viaduto tem uma escadaria e cada escadaria tem o nome de uma estação do ano. Então ali tem a escadaria do inverno, verão, outono e a primavera. Aqui é a escadaria 24 de maio. Tem azulejos com citações de pessoas famosas e dos moradores dessa rua. Lugar onde estou, já fui embora. Te desejo uma fé enorme em qualquer coisa, não importa o quê. E aí, vieram fazer o que aqui? Só deixar minha risada. Vou deixar risada. 5-1. Todo dia um 7-1 diferente. Essa daqui é a rua Gonçalo de Carvalho. Há uns anos atrás, uma empresa queria construir um grande estacionamento nessa rua e ia ter que derrubar algumas das árvores, mas os moradores não deixaram porque eles que cuidaram dessas árvores e há 70 anos atrás eles que plantaram. Manifestantes do mundo inteiro se comoveram com essa situação. Inclusive um blogueiro português postou no blog dele que essa era a rua mais bonita do mundo. Até que a empresa do estacionamento desistiu de construir um estacionamento nessa rua e ela ficou conhecida como a rua mais bonita do mundo. A gente está no Mercado Público de Porto Alegre. Ali é a Banca 40, conhecida pelo seu sorvete. O restaurante Gambrios é um restaurante centenário. Aqui houve um incêndio em 2013 e foi perdido parte do teto do mercado, mas o restante da estrutura é toda mantida como a original. Eu tava mais na frente fazendo umas filmagens, foi quando eu vi no chão várias moedas e de repente uma pessoa do meu lado arremessou mais moedas. Então eu voltei correndo, chamei os meninos pra ver aquilo e quando a gente chegou tinha um senhorzinho se abaixando, fazendo um sinal de respeito e coletando aquelas moedas do chão. Então a gente perguntou pra um rapaz que trabalhava lá o que era isso. Oi, estamos em Porto Alegre. Aqui é a usina do gasômetro. Ela é uma usina que já está desativada e hoje é um ponto cultural, um ponto de turismo. Essa chaminé tem 117 metros de altura e ela foi construída para diminuir o problema de fuligem que estava causando nas casas aqui nos arredores. Fechado desde 2017 para reforma e não terminaram ainda. A gente está indo agora ali para a estátua da Elis Regina. Aqui é a estátua.
estátua de Elis Regina, que foi feita em homenagem à cantora. E esse disco foi feito para lembrar um LP, que era o que se usava, né, na época. Está no 360 Gastrobar, aqui em Porto Alegre. É um restaurante que dá para ver o Rio Guaíba em 360 graus. E ali na frente fica a usina do gasômetro. Estamos no Parque Moinhos do Vento, e um mineiro mandou construir esse moinho para simbolizar que o Rio Grande do Sul é o maior produtor de trigo do Brasil. Ó, a gente chegou aqui no restaurante Armazém, eu tô com meus afilhados, Lívia, Natália, Ricardo e Anderson, meu marido. Vamos lá. Live in a broken home, girl.